Salve, maroteixo! Antes de começar esse vídeo, eu quero que todo mundo arrebente o like aqui embaixo, né, Gabriel? Arrebenta o dedo no like, se inscreva, rapaziada, ativa o sininho e comente, mano, o que você vai achar desse vídeo aí. Esse vídeo tá muito da hora. É muito importante, rapaziada. Lembrando, o link do nosso site tá aqui na descrição e tá rolando altas promo, mano. Então corre que acaba. Você pode estar usando o cupom WBLACK10 para ganhar 10% de desconto nas compras acima de R$300, mano. Você vai ganhar 10% de desconto usando o nosso cupom e frete grátis. Então corre lá e adquira agora, mano, que vai estar muito foda. Então, bora pro vídeo! Vai ficar lá mexendo nas pedras mesmo, mano. A pedra que eu coloquei lá pra me pular. Ei! Ei! Então! E aí? Suave, mano? Vai ver o suave. Vai ver o suave. Mano, e aí? Vai tirar as pedras de cima de e aí, quer pra mim pular, mano? Tu pular, sai, mano. Bota sai. Aí, deixa pequenininho, mano. Não, mano. Ô, tô pulando aqui faz tempo já. Pô, mas assim eu não consigo pular. Assim é alto. Ah, então não anda, viado. Não anda de skate. Skate é evolução. Não dá pra evoluir que não anda. Cara desumilde, mano. Ô, mas tu nem tava pulando nessa pedra, mano. Nem tava pulando. Ô, se tu mexer na pedra aqui de novo, vai dar ruim, mano. Ô, vai dar ruim, cara. Ô, não sabe andar de skate na pista, tu não anda, mano. Mas você anda de skate, mano. Eu ia pular essa pedra não, aí. Não, anda em outro lugar. Anda em outro lugar. Não sabe andar, anda em outro lugar. Tá até dizendo de andar de skate. É. Dá uma trip nova, mano. Ah, vou ter que ir lá pedir uma ajuda pra aquele cara. Daí, mano, tem como me ensinar uma ajuda pra me mandar o flip, mano? Não, mano, não. Ah, tem um poser aqui na pista, mano, mas de resto tá vazia. Vem aí pra nós andar, mano. Ah, é um poser aqui, nós não sabe andar. Não sabe andar aqui. Vem aí que tem uma pedrinha pra nós pular de flip, várias coisas. Vem aí, mano, vem aí. Pode crer então, falou? Ei, vai se atravessar na pedra! Ô, mano, se tu mexer nessa pedra aqui de novo, vai dar ruim. Vai dar ruim? Mano, deixa eu pular, ô, na moral, mano. Na moral, deixa eu pular. Mano. Pô, tu é um noob. Pô, tu é um noob, mano. Ai, mano. Sai, rapaz. Tá atirando, quebrou meu shape, tá mano. Tá um noob. Vaza, mano. Vaza.
Ô, eu vou contar pro meu pai, tu vai ver. Não pode ser verdade, mas é um sonho, mano. Meu pai vai me matar, velho.